Bom, deputado, primeiro quero deixar claro assim nossa solidariedade, nosso respeito. O Jamie citou a situação difícil, né? É quase impossível não abordar isso, mas solidarizamos fortemente, abordamos o assunto a fundo, mostrando vídeos de vocês, perspectivas. Quero saber como vocês estão, né, em relação à perda brutal do irmão da Sâmia, né? Realmente muito triste. E se puder fazer uma avaliação sobre o quadro da segurança pública no Rio. Gravíssimo também, meu caro. É muito proveitoso para a nossa audiência. Solidarizamos fortemente, claro. E, enfim, como vocês estão? Obrigado, Rafael. Um dia após o outro. É claro que para todo mundo é muito difícil, mas principalmente para Sâmia, para minha cunhada, para o meu sogro, para minha sogra, né? É uma perda muito brutal. Então, quando um cai, o outro levanta, a família é muito unida, se apoia muito, mas essa é uma marca muito difícil de superar, né? Você pode até ir amenizando a dor com o acolhimento dos amigos, das pessoas próximas, daqueles e daquelas que amavam e conviviam e amam o Diego, mas isso massacra uma família, né? Então é muito duro. Mas aí eu aproveito essa oportunidade para agradecer a todas as mensagens de solidariedade, que foram muitas. Durante esse período, Sâmia vai retomar as atividades no dia de hoje, ainda em Brasília. Amanhã a gente vai ter uma exibição de peça com a Lucélia Santos sobre a vida de Chico Mendes. Vai ser também um ato, com certeza, de resistência contra as investidas da bancada do Latifúndio, lá no auditório Nereu Ramos da Câmara dos Deputados. Eu aproveito para convidar, para quem é de Brasília ou está em Brasília, para participar desse espaço lá junto com a gente. E sobre a segurança do Rio, um caos. A verdade é que você não tem um projeto estruturado de segurança pública por parte do governo estadual. Você não tem nem de longe o que seja um projeto de segurança dos direitos, que não faça um investimento por uma orientação só de natureza punitiva, repressiva. Isso não existe. E aí o que você tem são as falsas mensagens, uma linha de orientação que tenta culpar o último governador que teve base popular no Rio de Janeiro, que foi Leonel Brizola. A extrema-direita fez isso há poucas semanas, né? E aí eu fico me perguntando, Rafa, o que seria do Rio de Janeiro se a gente tivesse, desde o período de Brizola, seguido com os investimentos dos 500 CIEPs que ele fez no estado do Rio de Janeiro, com uma presença efetiva em regiões historicamente abandonadas. Com certeza, a nossa realidade seria muito diferente daquela que a gente tem nos dias de hoje. Agora, basta você verificar o que está acontecendo na Polícia Civil do Rio. Eu não conhecia o secretário-chefe da Polícia Civil no Rio de Janeiro. Ele estava há pouquíssimos dias no cargo quando houve a execução, o assassinato do meu cunhado. Nós tivemos com ele, e vejam só, com poucos dias no cargo, ele é demitido, ele é colocado para fora. E hoje, quem de fato indica o secretário da Polícia Civil no Rio de Janeiro é a Assembleia Legislativa. São deputados ali da extrema-direita e do Centrão. Essa é a situação da segurança no Rio de Janeiro, gravíssima e com alto grau de descontrole, mas isso é algo que eu nem precisava falar, porque quem está nos acompanhando dia após dia recebe as notícias do que tem acontecido por aqui. Não existe uma estruturação, e isso não é só na segurança, isso é no conjunto de áreas de um programa de governo que consiga estabelecer uma modificação que seja estrutural para o estado do Rio de Janeiro. Isso é gravíssimo.